pessoal, essa é a nossa experiência número 2 da disciplina de eletrônica 1, ELO 1. A gente vai tratar nesse experimento aqui o nosso amplificador operacional e inversor CA. Então nós temos aí alguns objetivos nesse experimento, que é o cálculo de ganho, né, de tensão em canais alternados de um amplificador operacional, inversão. Determinar o ganho de tensão com valores obtidos por meio de osciloscópio e determinar também a resposta de frequência desse nosso circuito e testar a saturação do nosso amplificador, o que ocorre quando houver a saturação. Vamos utilizar também o nosso simulador de circuitos, que é o MultiSim Live, que é aquela versão gratuita do MultiSim, não precisa instalar ela, então basta você entrar no site do MultiSim.com, fazer um cadastro bem simples, tá? Criar o seu login, sua senha e montar os seus circuitos, tá? Então esse circuito nós já tratamos deles na aula passada. Então, nesse circuito nós temos já três tipos de geradores aqui, de onda senoidal, uma de onda triangular e uma de onda quadrada. Fiz um circuitinho seletor aqui, esse circuitinho seletor é para eu escolher, né, qual vai ser o sinal que eu vou querer colocar na minha entrada. Ah, então eu tenho aqui um sinal de entrada, um sinal de saída, e eu vou medir também nesse experimento, eu vou medir uma tensão exatamente nesse pino aqui, ó. Tá? Que vai ser a nossa... o nosso ponto aí de medição, eu estou chamando ele de INV, então eu vou mudar o nome aqui para INV. Ah, então mudei o nome para INV. Então, já a gente volta a falar desse circuito aqui, vamos simular aí os nossos sinais. Então, a parte teórica aqui do nosso amplificador operacional inversor de corrente alternada. Então eu tenho aqui um circuito, onde nesse circuito nós teremos um resistor 1, que também é conhecido como resistor de entrada, e o resistor 2, que também é conhecido como resistor de feedback. Está aqui o nosso circuito. Então nesse circuito aqui, nós temos o nosso resistorzinho de entrada. Agora o meu sinal é alternado, né? Diferente da experiência número 1. A experiência número 1, nós trabalhamos com um sinal contínuo aqui nessa entrada. O resistor 2 é o nosso resistor de feedback, o de realimentação, né? Ele gera realimentação negativa aqui no nosso amplificador. Lembrando que a entrada não inversora, ela tem que estar ligada na referência aqui do nosso circuito. Temos que alimentar também o nosso circuito com aquela nossa fonte simétrica, né? Então, vou colocar mais 12 e menos 12. E vou medir aqui o meu sinal de saída. Como é que eu calculo o ganho desse circuito? Então, o ganho desse circuito, ele é calculado, como todo ganho, eu posso medir a tensão de saída e dividir pela tensão de entrada. Ou eu posso utilizar o valor dos resistores. Então, é menos o R2 dividido pelo R1. Por que menos? Esse menos no nosso circuito inversor, para um sinal alternado, significa que eu tenho uma defasagem de 180 graus. Né? Então, eu estou tendo uma defasagem do meu sinal de entrada em relação à saída de 180 graus. Então, aqui nós temos um gráfico como exemplo de um sinal de entrada senoidal. Tensão de pico aqui, ó, 1 volt. A fase dele, eu estou iniciando aqui, ó, no zero. Ela está indo pro positivo, diferente da saída, né? A saída eu tenho aqui, ó, o início aqui no tempo zero, indo pro negativo. Então, eu tenho aqui uma inversão de fase de 180 graus nesse sinal. Outro detalhe que nós temos é a tensão, ó, máxima de entrada, que é 1 volt. E se a gente olhar a saída nós temos, ó, menos 10. Tá? Analisando esse mesmo tempo aqui, né? Então, nós temos aqui 1 volt,
E aqui, menos 10. Então, eu estou tendo um ganho de 10 aqui nesse circuito. Como é inversor, entra o sinal de negativo, porque o sinal negativo significa defasagem, né, de 180 graus. Roteiro experimental, né? O procedimento experimental é montar o nosso circuito. Então, esse circuito aqui, ele foi montado com o auxílio do Proteus. Então, esse gerador de sinais é do Proteus, esse osciloscópio é do Proteus, né? Então, ele foi montado com o Proteus. Mas vocês podem utilizar também o Multisim versão desktop, que é aquela que instala no computador, ou o Multisim Live, que é o que eu vou demonstrar, que é a versão gratuita. Tá? Então, está aqui aquele sinalzinho que eu coloquei, que é aquele sinalzinho INV, né? No nosso osciloscópio, ele vai estar ligado aqui no canal C, né? Do Proteus. Temos o VIN, que é o VE, o sinal de entrada, e o VOUT, que é o meu sinal de saída, né? Então, como roteiro experimental, vocês vão primeiro montar circuito. Ele tem um resistor, ó, de realimentação de 22K e um resistor de entrada de 10K. Então, se vocês calcularem já o ganho em função desses dois resistores, vai dar 22K dividido por 10K. Lembrando que, como ele é um inversor, eu tenho que colocar o sinal de menos. Então, eu tenho um ganho aqui de 2,2, né? Negativo, e o negativo significa defasagem de 180 graus. Então, o primeiro experimento é testar realmente, né, se o nosso amplificador inversor está funcionando, se ele está gerando o meu sinal de saída conforme esperado, né? Então, olha só o roteiro. Utilize o canal 1 do osciloscópio, ligue o sinal de entrada, né, que é o sinal que está ligado lá no R1. A saída é o meu Vout, conforme a figura 3, que é o circuito aqui anterior, que nós já vimos. Ajuste o gerador. Agora vamos trabalhar com o gerador de sinais para produzir uma onda triangular de 1 kHz e 1 VPP. Né? Registre a voltagem de saída, Vout, na figura 4. Então é aqui, essa figura 4, é essa aqui, é aqui que vocês vão desenhar o sinal de entrada e o sinal de saída. Como é que eu calculo o ganho medindo a tensão de saída pela entrada? Que valor que eu vou medir? É porque eu falei aqui da formulinha do ganho, né? Então, a formulinha do ganho eu posso calcular a tensão de saída dividir pela tensão de entrada. Mas que tensão de saída é essa se é um sinal alternado? Bom, vocês podem usar três parâmetros básicos. O primeiro pode ser a tensão de pico do sinal de entrada com a tensão de pico do sinal de saída. Né? Então, se mediu tensão de pico, tem que trabalhar também na saída com a tensão de pico. Pode ser a tensão de pico a pico, né? Então, mede a tensão de pico a pico na entrada, mede a tensão de pico a pico na saída. Ou você pode ter o valor RMS, o valor eficaz da entrada e o valor eficaz da saída. Né? Então, a divisão dessas tensões aqui, aí vocês escolham aí os parâmetros do sinal alternado que vocês vão querer usar para medir o ganho em função das tensões. Então, a primeira etapa é montar o circuito, colocar uma ondinha triangular, né, de 1 kHz, colocar um VPP e ver se ele vai estar funcionando aqui com aquela relação de ganho que nós temos aqui. 22K no R2, 10K no R1. Depois entra o cálculo de resposta em frequência, pessoal. Então, o que é a resposta em frequência? Ó, eu tenho que seguir esse roteirinho aqui, senão não dá certo. Ajuste a tensão de entrada, VIN, para obter um sinal de saída, VOUT. Ou seja, você está olhando a saída, né? Então, o que interessa é esse sinal de saída. O que que tem que ter no sinal de saída? Uma onda triangular de 8 VPP de 1 kHz. Né? Então, vocês vão ir aumentando a frequência. É mais fácil você regular no seu gerador.
Ela não vai mudar, mas o ganho, sim, o ganho do vein, você vai alterar ele até que na saída você tenha 8 VPP. Então vai regulando o ganho e vai olhando para a saída até aparecer esse 8 VPP. Aí vocês vão medir a tensão de entrada e calcular o ganho para todos esses valores aqui. Né? Porque a saída você já regulou, que é 8 VPP. Por isso que ele falou aqui, ó, meça a tensão de entrada. Então, a saída para 1 Hz, 10, 1K, 5K, 30K, 50K, 100K, 200K, 300K. Quem quiser colocar valores intermediários aqui também pode, tá? Colocar esses valores intermediários. Aí vocês vão medindo. A saída no começo tem que dar 8, né? 8 VPP, né? Agora, vocês vão ver conforme a frequência está aumentando, esse sinal de saída ele vai começar a não ser mais 8. E aí, pode compensar a entrada para manter o 8? Não, não façam isso. Não mexam mais na entrada. Depois que vocês fizeram, né, esse item E, não mexe mais na entrada, deixa do jeito que estava. Então, esse sinal de saída, conforme a frequência for aumentando, a tendência é essa mesmo, vai diminuir esse 8 VPP. Então, quando ele começar a diminuir, significa que você chegou no limite de frequência do seu circuito, ou seja, você achou a resposta em frequência dele. Então, você vai analisar a frequência, se a frequência as iniciais aqui, ó, baixas, né? São frequências baixas aqui no começo. Ah, elas mantiveram também 8? Então tudo bem, mantiveram. Ah, mas quando chegou um exemplo, tá? Aqui é um exemplo, vocês que vão ensaiar isso aí. Quando chegou aqui, ó, no 200K, o meu ganho começou a diminuir muito. Então você vai ter um intervalo de frequência, né? Como exemplo, poderia ser aqui, ó, do 10 até, sei lá, o 100K. Então de 10 Hz até 100K, ele manteve o meu ganho, ele não mudou, é, né, o meu ganho. Então, vocês vão também medir, né, a tensão de entrada para cada valor, frequência, juntamente com esse ganho. Então, o que que é a resposta em frequência? Vocês vão estimar a largura de faixa. É, então, olha só, analise os valores de ganho, que é aqui, e vão estimar a largura de faixa, ou seja, quando o seu ganho começar a alterar, aí você chegou no limite de resposta em frequência do seu circuito. Ah, então vocês vão falar, olha, pelos nossos ensaios aqui da tabela, trabalhando com frequências entre 10 e 100K, eu tenho um ganho constante. Então a resposta em frequência do meu circuito é essa. Por quê? Ah, com 51K eu comecei a ter um valor de ganho, o valor do ganho começou a diminuir. Depois, pessoal, vocês vão fazer o teste de saturação. Aqui que é o teste de saturação, vocês vão, ó, seguir também o mesmo circuito, né? Usar o mesmo circuito, ajustar o gerador de sinais, ó, para 200 Hz, onda triangular. Ajustar a base de tempo horizontal para 2 milissegundos por divisão. Ligar o canal 1 do osciloscópio à entrada de inversão do amplificador. Ah, não precisa ser o canal 1, porque nós estamos trabalhando agora com simulador. E o simulador ele tem bastante, né, entradas de sinais aqui do nosso osciloscópio. Por isso que eu determinei aqui, ó. Eu coloquei essa entradinha aqui, INV, tá? Então essa entradinha INV, ela está sendo usada para não precisar desligar, né, esse canal 1 do osciloscópio
e colocar, né, e religar essa entrada aqui. Então tem uma terceira entrada lá. Não precisa necessariamente desligar esse canal 1. O importante é que tenha uma ponta do osciloscópio ligada naquela entrada INV. Tá? Então a nossa entrada INV, lembrando, é a entrada aqui, ó, do pino do amplificador operacional. Esse aqui é o pino 2, que é a entrada inversora dele. E aí vocês vão ligar o canal 2 para medir a tensão de saída, que já deve estar ligado, né? A tensão de saída. Observe o mostrador do canal 1 à medida que o sinal de entrada é aumentado gradualmente até ocorrer a saturação. Né? Então vocês vão começar a aumentar a tensão, o ganho da tensão lá do canal 1 pelo gerador de sinais, até que comece a ocorrer a saturação do sinal. Por quê? Quando ocorrer a saturação do sinal, o que que vai acontecer com a sua onda triangular na saída? As tensões de pico, elas vão começar a se achatar, elas vão chegar num limite de tensão. Né? Então esse limite de tensão é mais ou menos a alimentação dele, né? O mais VCC e o menos VCC, que no nosso caso é 12 volts. Nesse momento do início da saturação, vocês vão olhar para essa entrada aqui, ó, verificar esse sinal dessa entrada. Aí vai ocorrer o clipping. Então observe que a tensão na entrada de inversão aparece. Porque antes da saturação não vai aparecer nenhuma tensão nessa entrada aqui, ó. Não aparece nenhuma tensão. Quando ele saturar, aí vai aparecer uma tensão, que a gente chama ela de clipping, e isto ocorre, ó, devido à saturação do amplificador. Como que é essa tensão? Tem um exemplo aqui, né? Aí vocês vão anotar essas formas de onda, né? Para saturação, vocês vão anotar esse gráfico aqui. Claro que essas imagens aqui vocês podem tirar, né, desse arquivo Doc, e colocar a imagem de vocês aí no lugar. Quem quiser desenhar, desenha. Então, no simulador, aqui nós temos um exemplo aqui do sinal de clipe. Esse sinalzinho aqui mais por rosa, né? É o momento, ó, onde a minha saída, que é o sinal azul, começou a saturar, tanto para o positivo quanto para o negativo. Aí apareceu esses pulsos aqui, que é o nosso clipping. Tá? Então, já já eu vou demonstrar esse procedimento usando o Multisim Live. Então nós temos aqui agora, para concluir o relatório, três perguntas aqui para vocês responderem. Tá? E aqui nós temos o detalhamento aqui de pinagem aí do nosso amplificador. Aí vocês vão entregar pela tarefa no próprio Teams. Então, pessoal, agora eu vou falar aqui desse Multisim Live. E vamos usar esse circuito aqui, que é o que eu usei na aula passada, para a gente fazer esse experimento aí do amplificador operacional inversor, agora com sinais alternados, né? Então, o foco da experiência 2, eu estou pedindo onda triangular. Então, eu quero explicar mais para vocês o uso dessa onda triangular aqui, essa fonte triangular aqui de tensão, que eu estou chamando de VE2, tá? Então, essa fontezinha aqui de ela traz alguns detalhes aqui, ó. O nome dela é o V4, né? A tensão dela é 3 volts e eu tenho 2 milissegundos, né? Então, o que que é esse 2 milissegundos? Quando eu seleciono aqui, ó, a minha fonte e venho aqui na engrenagemzinha, ferramenta, eu tenho aqui algumas informações dessa fonte aí, ó. Então, esses 3 volts é a amplitude do meu sinal, tá? 2 milissegundos é o meu período. Tá? Então vamos fazer um cálculo aqui para ver que frequência que é essa aí. Então, se eu tenho 2 milissegundos, vou pegar aqui a nossa calculadora científica, 2 exponencial 3 negativo, fazemos o inverso, ó, eu tenho uma frequência aí de 500 Hz. Tá? Esse meu fall time eu vou pôr metade do meu período, tá? Então, para minha onda ficar simétrica, né? E eu tenho que colocar também um offset nesse meu sinal,
Tá, vamos fazer o seguinte teste. Deixa eu ligar aqui nosso simulador. O simulador aí, ó. Liguei o simulador. Eu vou desligar a chave S1 e ligar a chave S2. Ligando aqui a chave S2, eu coloquei na entrada do amplificador operacional inversor CA a minha fonte triangular. Vamos lá no grapher e ver o resultado aí que nós temos desse sinal. Deixa eu colocar aqui os dois. Ele está mostrando esse sinal aqui porque eu estou no modo single aqui, ó. Eu tenho que mudar, tenho que deixar ele no none aqui, ó, que ele pegou a informação do último sinal que eu estava nela. Agora eu vou mexer nas escalas dele, ó, porque eu tenho uma tensão máxima de 1,25 e menos 1,25. Vamos ver. Vou colocar aqui, ó, em vez de menos 1,25, eu vou pôr menos 14. E aqui embaixo o positivo eu vou pôr 14. Então olha só, deixou agora eu vou fazer aquilo lá. Vou parar aqui, vou deixar no modo single aqui. Então eu tenho o meu sinal triangular que ele está começando no nível zero, indo para o nível máximo e voltando para o nível zero. A minha saída, como ele é um inversor de ganho 1, né? Aqui ó, eu estou com 1, ele está replicando esse sinal, mas invertido, né? Que seria a fase de 180 graus. Só que eu quero, além dessa simetria de 1 milissegundo para ele subir e 1 milissegundo para descer, que é o tempo que eu mostrei aqui para vocês, de fall time, né? É o tempo de descida, o sinal triangular é justamente o fall time. Esse sinal aí, eu vou manter por enquanto ele assim com essa frequência. Eu quero agora deixar esse meu sinal simétrico. Eu quero ter valores positivos e negativos. Então eu tenho que pôr aqui, ó, um offset. Se a minha tensão máxima é 3 volts, eu tenho que pôr um offset de menos 1,5. Agora vamos tirar do modo single. Agora sim, ó. Agora, voltando para o single, agora eu tenho, ó, começou aqui no meu zero, a minha entrada é esse sinal verde. Foi para o nível positivo de 1,47, voltou para o zero e foi para o nível negativo aqui, ó, de pico menos 1,5. Então agora eu tenho a minha simetria aqui de tensão positiva e negativa, ou seja, tem um sinal alternado agora, tá? Vamos fazer o seguinte agora. Vamos começar a aumentar esse nível aqui. E aqui nós temos um ganho de 1. 1K por 1K. Vamos deixar igualzinho lá o nosso procedimento experimental. Então, o nosso procedimento experimental pede um resistor de 22K para o R2 e para o R1 ele pede 10K. 10K para o R1. Vamos iniciar a simulação. Então agora eu tenho um ganho de menos 2,2, né? Menos 2,2. Então agora dá para observar que na minha saída, né? Então que é o meu sinal azul, eu tenho, ó, uma tensão de menos 3,2 e mais 3,2 ou 3,3, né? Que é justamente o ganho que a relação do R2 para o R1 está sendo aplicada aí nesse meu circuito. Vamos mudar a tensão de entrada aqui. Vamos pôr um valor aqui. Vamos lá na nossa fonte, ó. Aqui não. Eu não quero mais 3 volts de amplitude, tá? Vamos colocar. Vamos colocar 14 volts de amplitude. Aí eu dou um offset de menos 7. Tá? Vamos tirar aqui do modo single. Então, olha só. Então, agora
Eu tenho, vou voltar aqui para o single para parar a imagem. Agora eu tenho a minha entrada, ó, com um valor de 6,8, ó, 7 volts. 7 volts de pico e menos 7 de pico negativo. E olha só o que aconteceu com a minha saída. A minha saída chegou no máximo a 12. E olha só o que ela fez com o meu sinal triangular. Ela não completou o triângulo, ela começou a achatar. Isso aqui significa que eu entrei na saturação. Nesse momento aqui, ó, eu estou saturando a minha saída. A minha saída não está representando a minha forma de onda de entrada completa. Tá? Ela está limitada pela tensão de alimentação mais VCC, que aqui está 12, e menos VCC, que aqui está menos 12. Tá? Então é isso que nós temos aqui. Então o nosso amplificador está saturando. Vou mudar aqui a minha fonte. Em vez de 14, agora eu vou colocar 11. E eu tenho que colocar de offset menos 5,5 para dar simetria desse meu sinal. Vamos ver como é que está esse sinal aí agora. Então, olha só, agora ele não está saturando. Deixa eu parar aqui uma varredura. Então, agora sim. Agora na minha entrada eu tenho, ó, 5,5. Na saída eu tenho 12. Certinho. Então, agora meu sinal não chegou no índice de saturação. Vamos então, nesse momento, medir a minha. Eu vou parar a simulação, ó, porque a gente precisa agora colocar mais uma ponta de prova na entrada inversora, que é essa aqui que eu estou colocando. Eu vou chamar ela, em vez de PR1, eu vou chamar, vou dar o mesmo nome lá que foi dado, que é INV, né? Lá no nosso roteiro. É o INV. Então agora vai aparecer esse meu sinal aqui da entrada inversora, através da ponta de prova INV. Olha aí, ó. Tá aí o nosso sinal, ó. É zero. Eu não tenho tensão nenhuma no INV. Agora vamos colocar a saturação aí. Vamos fazer o nosso circuito saturar. O que que eu faço com o nosso circuito saturar? Eu pego aqui o gerador de tensão e aumento a amplitude. Aqui no Mode Sim Live eu tenho que aumentar por aqui. Não tem um botãozinho que eu giro para aumentar a amplitude. Quem tiver usando o Proteus ou o Multisim Desktop, o gerador de sinais vai ter o botãozinho lá que vocês vão mudando ele. Então eu vou colocar, em vez de 11 aqui, eu vou colocar 12. Vou colocar 12 e o meu offset vai ir para menos 6. Vou mandar gerar a varredura. Olha só que começou a aparecer no pino INV, que é a entrada inversora. Olha lá, começou a aparecer um pulsozinho aqui, uma tensão. Está aparecendo uma tensão positiva quando ele satura negativamente e um pulso negativo quando ele satura positivamente. Então vamos aumentar agora o índice de saturação. Como é que eu aumento agora a saturação? Aumentando a minha amplitude. Então eu vou pôr agora 14. Então eu tenho que pôr um offset de menos 7. Então vamos lá liberar mais uma varredura aí e ver como ficou o nosso sinal agora. Olha só. Então agora aquele pulso de tensão chegou, ó, a 1 volt quando ele está saturando negativamente e menos 1 volt quando ele está saturando positivamente. Lembrando que esse sinal aqui do clipping, né? Na verdade, isso aqui é o nosso clipping, ele está sendo medido, ó, na porta inversora, que é o pino 2 lá do nosso amplificador operacional. Se eu não colocar ele na saturação, ó, vou deixar a varredura aqui. Vou mudar a minha tensão de pico, vamos para 10. E aqui fica menos 5 offset. Olha lá, a tensão da porta inversora cai para zero.
tenha mais clicking. Clicking vai aparecer só no momento da saturação. É isso aí, pessoal. Bons estudos e bom experimento aí para vocês. Até a próxima aula.